E eu que levei meu carro para fazer alinhamento e balanceamento, e no outro dia todos os 4 pneus caíram e eu quase me envolvi em um acidente fatal. Qual a opinião de vocês? Eu devo processar a oficina que fez isso. Agradeço a Deus e a esse jovem que me ajudou no meio da pista. Livramento grande. Obrigado, Senhor. Natália, esses aqui também estão todos frouxos, ó. Esse aqui que ele está pegando, ó, tá aí, ó. Frouxo, frouxo, frouxo. Deus é muito bom para mim. Eu estava indo caminho a Horizonte e eu fui mais rápido e consegui identificar o problema. Agora esse negócio aí, se tu voltasse passando esses cortados que a firma fez aí agora, ia cair roda. E agora? Como não é doido? O alinhamento que foi feito tem que refazer tudo de novo. Que negócio é aqui? Não acordou ainda não? Tem macaco, essas coisas? Tem, lá atrás. Uma vez eu fui pro interior, o carro deu velho. E agora? Rapaz, vamos pro carro, mas não tem macaco, vamos levantar na barra, né? É agora eu vejo o resto. E aí tava caindo, não cai. Deixa eu... Natália. Ó, Natália, ele não colocou o último parafuso. Natália, pelo amor de Deus, Natália. Olha isso aqui, Natália, o outro pneu. Ó. Eles estão rindo de onde? De casa agora, do Buriti. Mano, Buriti, ali, olha aqui o da frente, ó. Era o da frente, Natália, esse daqui. Aquele ali. Sangue de Cristo. Ele vai ver isso aqui e ver os outros, quando né? Eu via saindo agora. Ó, Natália. Natália, pelo amor de Deus, minha irmã. Olha como foi que ficou o carro. Eu indo agora pra Fortaleza. Que ontem cheguei em casa, né? E tá, guardei o carro, não andei mais. Ó, tudo frouxo. Tudo frouxo. Tava indo pra Fortaleza aqui. E o carro bombeando e uma pancada muito forte. Tudo frouxo, os parafusos. Minha irmã. Olha só. Tava. Tudo frouxo. E tem um. Tem um monte de coisa aí, tem um. Pegar lá. Hã?